O espetáculo Chuva de Bala no País de Mossoró faz a última apresentação amanhã. Ele conta a história de resistência à tentativa de invasão pelo bando de Lampião e é resultado de muito ensaio e preparo por parte dos artistas e equipe técnica, como mostra a reportagem de Juliana Fernandes. As luzes se apagam e o telão anuncia. Vai começar o espetáculo Chuva de Bala no País de Mossoró. Desse momento em diante, o público faz uma viagem no tempo. O ano é o de 1927, mês de junho, quando o bando de Lampião invadiu a cidade. Na defesa de Mossoró, 158 homens que ficaram conhecidos como heróis da resistência. O palco está montado no mesmo lugar onde se deu o conflito. O roteiro do espetáculo, escrito por Tarcísio Gugel, ganha vida com figurino, cores e efeitos audiovisuais. Ao todo, 200 pessoas estão envolvidas na realização do Chuva de Bala. Nos acercamos naturalmente da insegurança, nos protegemos. Daí no teatro ensaia-se muito, são mais de um mês de ensaio e preparação de elenco. Para garantir alguma coisa, mas garantia absoluta nunca temos. De modo que até a última hora nós ficamos apreensivos para que a plateia goste, para que as cenas ocorram muito bem, para que o ator esteja pleno, correto, envolvido com a emoção de cima, para que o público se emocione até o último momento. 2 horas antes da apresentação, o grupo começa a chegar aos camarins. No salão, cabelo e maquiagem ficam impecáveis. Depois, hora de colocar o figurino. Mas a preparação de quem entra em cena começa bem antes disso tudo. Eu li muito, escutei muitas pessoas dizendo alguma coisa, mas também tinha informações que eu já gostava e queria pôr, né? Sobre como um comandante, como um rei se portaria frente a um ataque. Né? Ele teria que ficar mais atrás, mais do lado, qual a posição de Lampião nesse ataque. E aí você vai incorporando isso, a direção vai permitindo algumas coisas e você vai fazendo. O diretor ele deixou a gente bem à vontade, para a gente pesquisar coisas, ver vídeos, ler muito sobre tais personagens que são da arte mambembe, né? A própria vivência de algo, por exemplo, minha, que eu sou artista de teatro e estou atualmente fazendo um espetáculo de rua, então isso me deu um grande suporte. Alguns atores participam há vários anos do espetáculo. Quem está pela primeira vez não esconde a satisfação por fazer parte do grupo. O fato de estar rodeado por essa juventude de Mossoró, por jovens artistas, da dança, do teatro, da música, isso é também uma coisa muito boa, né? Muito estimulante. Então, para mim, tem sido uma coisa em todos os sentidos bom. E significa também para mim um pouco de reencontro com o teatro. Eu recebi o convite com muita honra do diretor João Marcelino e está atuando assim ao lado de Leó, ao lado de Romero, de Tony Silva, de Luciana e do próprio Aécio Cândido. Para mim está sendo muito gratificante. Além dos 60 atores, 20 crianças do PET do Alto do São Manuel participam do Chuva de Bala, o que tem despertado em muitos o gosto pelas artes cênicas. Eu acho que é muito bom, porque se a gente quer participar e se colocar algum plano de atriz, ator, é bom porque a pessoa já tem prática. Já está aprendendo. Muito. O espetáculo Chuva de Bala é encenado há 10 anos. Nesta temporada são 16 apresentações. Para quem está no palco, cada noite é como uma estreia. Eu acho que se a gente não ficar nervoso é porque tem alguma coisa errada, Tem que ter o nervosismo. A dedicação da equipe que trabalha para que tudo ocorra conforme planejado não é em vão. O público permanece em frente à Igreja São Vicente até o fim da apresentação e pela primeira vez ou não, se encanta com o que vê. Sempre quando eu tenho oportunidade de vir aqui a Mossoró, eu venho para ver esse espetáculo, né? Porque aqui é uma cidade que eu gosto pelo fato de assim, eles apoiarem muito a cultura, né? E sempre é bom, né? Os atores locais, sempre tem alguma coisa assim que faz a gente prestigiar mais, né? Tenente Laurentino, vamos fazer um levantamento criterioso para distribuir as armas e as balas.